bateria de 5 segundos, tá pra cima, só com giro, sobe a emoção, cai o dente, tá na pista, a menina da categoria F. Saltando na frente, Mariana Barbosa, lá vai a Nathalie também indo, lá vai a numeral 93 também na pista. Nós temos aqui Nathalie Tomé, nós temos Laura Edna, nós temos... É a piloto de Costa Rica, nós temos Marina Barbosa, nós temos Ana Maria, nós temos Nicole e ela... Tá encostando, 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 tá encostando
Na segunda colocação da roda.